Já pode falar? Bom, estamos aqui reunidos, estou muito satisfeito, estou aqui com a família toda, aqui a dona Bebe, minha esposa, com 57 anos de casada, aqui a minha tia Cora, irmã da minha mãe, e com os 17 netos, 6 filhos, nora, genros, e um bisneto que está, não estou vendo ele ainda. Naturalmente, aqui nessa festa de hoje, nós inauguramos aqui esse campo de futebol, essa praça de esporte, que demos o nome do meu irmão Francisco Mauro, falecido em janeiro. Uma coisa que nos entristeceu muito. Bem, eu, nesses 80 anos de vida, eu tenho verdadeiramente 52 anos de cinema. Trabalhei muito em eletricidade, trabalhei muito em rádio, e depois me meti em cinema. Agora, a dona Bebe, quem é que é a culpada de eu ter feito alguma coisa? Porque eu costumo dizer, que aplicando um verso do Longfellow, que ela tem sido para mim a corda que distende o arco para o arremesso da flecha. Sem ela não tinha feito nada. Mas naturalmente, com muita ajuda de toda a minha família, e sobretudo dos meus filhos, na minha obra de cinema, eu destaco muito o meu filho o Zequinha e o Luiz, que me auxiliaram muito no movimento de cinema. Como é que é a história do padre Zicarini que ele contava? Já está gravando? Já. Ainda não, né? Já? Já? Não, o padre Cicarini era um sacerdote, né? Padre lá em Cataguases, muito amigo nosso, da família, do papai. Ele gostava muito de mim. E eu há poucos dias, você me perguntou, uma repórter que esteve aqui de São Paulo, ficou admirado eu ser católico, apostólico, romano, prático. Eu digo, eu sou... E muito bem acompanhado, o Papa João XXIII era católico. Esse Papa atual, o Paulo VI, é católico, apostólico, romano. O De Gaulle confessava, comungava, essa coisa toda. Agora, o padre Zicarini, antigamente, a gente, o confessionário tinha os furinhos, que é para o padre não saber quem é que estava confessando. Mas eu, quando ajoelhava, ele dizia logo, Humberto, como vai você? De Betafel. Estou perdido. Estou perdido. Conta os pecados. E eu ia contando e ele ia dizer, não, não é possível. Você é filho do Caetano, não é possível. Bobagem, isso não dá para fazer. Mas você arrependeu, eu arrependi. Bom, vamos fazer o seguinte, você arrepende de todos os seus pecados. Desde a idade de 8 anos, reza 5 Padre Nosso, 5 Ave Maria e vai em paz. Quando eu ia saindo, ele dizia, Humberto, reza só 3 Padre Nossos, mas avisa o Caetano que eu vou jantar lá logo. Eu digo, sim, também, senhor. Ele era um jeito extraordinário. Uma ocasião eu encontrei com ele na sacristia da igreja de... É o caso do caroço? É o caso do caroço. Mas eu encontrei com ele na sacristia ali em Rio Branco, Visconde do Rio Branco. E ele tinha uma dessas senhoras idosas, muito cheia de coisas, e estava molando ele muito, ele diz, Chiquinho, você quer me fazer um favor? Vai para o protestante, Chiquinha, vai. Vai para o protestante. Protestante é a mesma coisa, está tudo lá, tudo certo. Vai, me deixa em paz. Dessas coisas. E a história do João de Barro não é com ele? Não, o João de Barro era outro. Era outro? Esse era o padre italiano, o padre Leopoldina, onde eu estudava lá no ginásio. Era o padre... Agora me esqueço o nome, jovem. Padre Leopoldino? Leopoldino? Padre italiano. Cicarini? Hein? Não era o Cicarini, não? Não era o Cicarini, não. Ele tinha um museu. E ele, quando a gente tinha férias, ia lá para o museu. Ia lá para ele, então ele começava a contar coisas para a gente, né? E,
empregava em mentiras, né? Por exemplo, lá em Leopoldina tinha no... O senhor Pimenta, o delegado lá, tinha um papagaio que era muito conhecido, porque era um papagaio que só falava palavrão, era uma dessas coisas tremendas. É igual o meu, o Souza. Era o Pimenta. E ele então, quando nós fomos lá ver o museu, disseram, olha meninos, vocês querem saber de uma coisa. Eu hoje fiz 42 casamentos. Agora 42 casamentos, Leopoldina. Eu não fiz nem 5. Alex, tudo bem aí? Mas eu cheguei aqui em casa, estava contando o caso para um amigo meu. E a minha arara virou para mim e falou assim: senhor Vigário, eu também quero casar com o papagaio do senhor Pimenta. Essa eu não conhecia, foi a última do papai. Ele falou assim, é o padre Júlio Fiorentini, Júlio Fiorentini, italiano. Ele diz, meninos, vocês devem ser devotos de Santa Cunegunda. Eu sou devoto de Santa Cunegunda. Outro dia fui fazer um batizado na roça, fui de tarde, veio uma tempestade de medonha, e uma faísca em cima de mim, eu gritei, Santa Cunegunda me protege. Fui andando calmamente. Cheguei na fazenda, vou verificar. A mula estava sem cabeça. O padre Júlio é bom, hein? Ô, padre, bom. Agora esse. Tem a história do João de Barro dele. Outra vez eu fui fazer um casamento na ida. E vi um João de Barro acabando uma casinha. Na volta de noite vi a casinha, estava toda iluminada. Eu pensei imediatamente que ele tinha mandado botar uma instalação elétrica, hein? Mas quando fui verificar, botou um vagalume em cada quarto. E são anedotas de salão. É, mas de anedotas de salão. Porque falando em anedotas. Falando em anedotas religiosas, outro dia me disseram que o representante do Coca-Cola foi em Roma, teve uma audiência com o Papa e perguntou ao Papa, seriamente, o Papa pensou que fosse brincadeira, quanto é que ele dava não sei quantos mil dólares a ele para mudar no Padre Nosso, em vez de ser o pão nosso cada dia nos dava, ele botava a Coca-Cola de cada dia nos dava. O Papa não levou aquele de brincadeira, mas depois quando viu que era sério, não gostou. Ele saiu, depois de ter oferecido uma fortuna fabulosa, mas ele saiu conversando com um amigo e falou assim, eu tinha vontade de saber quanto o padeiro deu a ele para botar um pão. Pão nosso. O próximo, seu próximo celuloide qual é? Não, eu hoje não existe mais celuloide. Hoje é o Aceto Butirato. Então qual é o seu próximo Aceto Butirato? O próximo Aceto Butirato é Trovas Brasileiras. E naturalmente com a assistência técnica e artística do Alex. É vice-versa, né? O Alex é justamente vice-versa que é válido. Algumas trovas eu vou ilustrar verso por verso, outras não. Pegar o espírito da trova e então... Tradição mauriana. Fazer cena. Pode fazer até sexo. Estar sexo, como vocês falam. Como é que vai ser sexo? Hein? Agora, violência não, matar o sujeito. Não. Sexo pode. Na televisão, você ligou, estão matando gente. E sexo? Manto no enterro. Fotografar de maneira que o público não seja habituado a ver. Porque nós estamos muito habituados a ver isso, eu estou vendo você aqui, ali, agora. Os grandes long shots, o infinito, ninguém está muito acostumado a ver. Os grandes close-ups, também não. Mania diferente de fotografar, tudo isso vai ser aplicado aí. Vai ser aplicado no filme. Mas, Humberto, olha, eu sempre disse... Desde que esse filme, que esse projeto de filme existe, que tudo de bom que existe no filme é seu. E tudo que há de ruim é meu. Isso aí não é frase, não, é verdade mesmo.
Porque eu acho que as coisas boas do filme são aquelas coisas que você tinha imaginado nesses 30 anos da história. E que estão lá. Eu não sei o que, que se você faria, se a coisa saiu parecida com o que você faria. Talvez a... não sei, a, ela possuída pelo vento, ou o negócio da morte do cachorro, né, que são coisas que foram imaginadas por você, ou a saudade, o final, com o negócio da saudade que ela deixa. Né? Eu não sei, eu tá feito, né? Alguma coisa era, né? Por exemplo, você vê o vento, o idílio com o vento. O idílio com o vento, eu imaginei num sapezal florido, mas não existe aqui, se você nós vai procuramos. Esperar. Essa questão de natureza. Tem momentos de natureza que se você não filmar, não filma mais nunca. Nunca ela vai se apresentar daquele mesmo jeito. Só, não sei. Mas está muito bom. Aliás, você cortou muito, né? Muito. Ficou muito bom. Não está muito demorado, o tempo exato. Ótimo. O filme todo está muito bom. É dos que gostam do Imperial, do Carlos Imperial, no papel do delegado, que você faria. É um papel que foi Humberto Mauro é que faria. Hein? É? Você é que devia fazer o papel do delegado. É, ia fazer, porque mas a gente tinha uma cena que não está no filme, né? Que é na prisão do sujeito que assistiu ao idílio da estrela com o vento e pensou que ela tivesse tido qualquer coisa e fosse pegar para socorrer e ela começou a gritar e a cidade então prendeu o homem. Então eu ia fazer o delegado, que ia fazer um discurso, mas a... O negócio ficou diferente, né? É uma questão do... Aliás, ficou muito bom, né? E quando você não pôde fazer, porque era uma produção difícil, você sabia disso, e aliás, você, quando eu tive a ideia de fazer o filme, você tentou me fazer com que eu desistisse, porque você sabia que era um projeto difícil, e foi muito difícil. Quando você não pôde fazer há 30 anos atrás, você partiu para o Canto da Saudade, né? Foi? Exatamente. Em 52, você, 51, 52, você fez o Canto da Saudade, né? Agora, O Canto da Saudade eu arranjei dinheiro. Através de um grande amigo meu aqui, o Fausto Alvim, que era presidente do Banco Hipotecário, ele mandou o banco me emprestar dinheiro para eu fazer o Canto da Saudade. De maneira que com ele é que fiz. Eu tive dois sócios que entraram com 10 contos cada um. Eu paguei. De maneira que consegui fazer o filme, mas esse A Noiva da Cidade era um filme muito mais caro, né? Quais são as principais coisas que há de um cinema mauriano, de seu cinema, que há na noiva, nesse filme que você viu, né? Em que nós fizemos, afinal, a história foi toda feita por nós dois. E com a participação do Miguel numa fase inicial do roteiro, né? Do Miguel Borges. Mas foi tudo feito na base de conversas gravadas, né? Porque você tinha tido essas ideias todas através de muitos anos e não tinha praticamente nada escrito. Você tinha, na verdade, uma folha só de papel. Aquela folha que você tinha escrito em 1952. O resto estava na sua imaginação e saía nos papos, né? Isso mesmo. E nós fomos então fazendo o filme. Não tinha nada escrito. E você, Alex? Aquele final. Bom, eu sei lá, eu acho que o filme é... Eu escrevi uma carta, quando o Humberto viu lá no primeiro o Copião no Rio, aquela quando você viu lá na Moviola, aquele copião de mais de 3 horas. Depois eu escrevi uma carta que você deu as suas primeiras opiniões sobre o filme e tal, e sugeriu alguns cortes. Eu escrevi uma carta para você dizendo que o filme era uma coisa muito estranha, porque ao mesmo tempo que era uma homenagem a você e, portanto, um filme muito mauriano, era um filme que tinha resultado num filme muito pessoal meu. Eu estou inteiro no filme, né? E com todos os meus defeitos e possíveis qualidades. Mas, ao mesmo tempo, o filme tinha adquirido uma identidade própria. Ele existe por si só. Existe com você, comigo, apesar de nós. Ele está lá, é um filme que, sei lá, é um filme de um momento do cinema brasileiro.
Eu não sei, não quero que... Eu fico muito desconfiado de qualquer cineasta que queira se colocar como importante, como apontando caminhos, essas coisas todas. Eu tenho muita desconfiança dos outros, portanto, tenho de ter de nós próprios, de você e de mim, quando nós nos arvoramos nisso. Mas, afinal, você é o homem que plantou as raízes. E a ideia do filme realmente foi ver se... Você é o homem, o quê? É o homem que plantou as raízes, né, do cinema brasileiro. Né? E nós vamos ver se, óbvio, se a vida que existia nessas raízes. E elas estão realmente muito vivas, essas raízes do cinema que você propôs e propõe, que eu acho que é uma coisa muito viva, esse seu cinema. Né? Eu acho talvez a coisa mais viva do cinema brasileiro. Muito obrigado. É isso aí. Eu acho que está... No filme que ele pode ter de positivo, de bom, é isso. Eu felicito também a sua filha ali, aquela sequências. A Betinho, né? Idealizada por você, senhor. É. Não, eu não, não. É aquela da. A música muito boa, né? Bonitas. E a fotografia do... Fotografia também, ótimo. O Davi realmente conhece a sua obra. Ah, conhece. Fez uma fotografia mauriana, você acha que é uma fotografia? Ah. É? Ah, dúvida. Só tudo aquele final, né? Aqueles banhos também ali, cachoeira, tudo aquilo, muito bonito. Fotografia ótima. E o som também tá bom, né? É, o som tá bom, né? Dá para ouvir tudo, né? Ah, manda bom. Eles estão querendo que você diga alguma coisa sobre a importância do Gonzaga. O Gonzaga sempre foi para mim, para minha família. Nós éramos amicíssimos. Né? Sempre fomos, eles são amigos da minha família. Mas agora, como o Gonzaga foi que levou você para o Rio de Janeiro, né? Foi ele que me levou. É. Fez questão de me levar para o Rio. E eu ajudei muito ele no começo da Cinédia. O primeiro filme da Cinédia, O Lábios Sem Beijos, foi dirigido por eu que dirigi. Fiz até o que filme. Ponto O Lábios Sem Beijos é... Há uma influência do Gonzaga muito grande aí já no Lábios Sem Beijos? Porque eu tenho minhas dúvidas a respeito. Mas... De quê? Sobre o quê? A influência do Gonzaga. Não. O Gonzaga, o argumento era dele. O Lábios Sem Beijos. Ele ia fazer até com a Carmen Santos. E depois resolveu me dar para fazer. Mas o Gonzaga, honra seja feita, ele dava absoluta liberdade a mim para fazer o filme. Não, ele não envolvia em coisa nenhuma. Nada. É um filme que eu gosto muito, Lábios Sem Beijo. Hein? Eu gosto muito do Lábios Sem Beijo. Eu tenho muita coisa lá minha, né? É lógico que tem, né? Porque também o processo do Gonzaga também era o mesmo, meu, né? Não tinha nada escrito, né? Escrito em pequena coisa, aquela coisa. Porque eu sempre imaginei de dividir o argumento em sequências e as sequências em planos de filmagem. Aí, esses planos de filmagem é que a gente fazia de improviso. Porque se você escrever de um idílio, mas de uma árvore assim, assado, você não acabava não encontrando a árvore, tinha que fazer em outro lugar, né? De maneira que esse é que eu chamo o cenário do filme. É a divisão das sequências em cenas. Tudo foi feito assim, vou fazer sempre de improviso. Fazer um lado sempre. Agora, quando você começa a fazer o cinema falado, você... Já o Ganga Bruta já tinha assim, alguns poucos dias. Muito pouca fala. Muito pouca fala, né? Mas Ganga Bruta eu modifiquei completamente.
Tá lá, Zé, meu argumento, o Otávio argumenta direito, tá lá, mas... Porque o Gonzaga, não, de início, não me parece que ele queria fazer cinema, não. Depois, entrosado, eu e ele, cara, tu tem cartas ali, ali, ó. Essa carta que ele queria ir para Cataguases para trabalhar lá, para fazer filme lá, para fazermos juntos filmes. De maneira que eu tenho certeza que animei muito a ele para ele se meter a fazer filme, a produzir e dirigir, porque ele conhecia bem cinema. Em que área, assim, você destacaria a importância do Gonzaga? Na produção, na área econômica? É isso? Em que área mais você destacaria mais a importância do Gonzaga? Na produção, na área... Em que área você... Qual é a maior importância do Gonzaga? Na crítica. Na crítica, como produtor, como animador do cinema brasileiro. Qual é a maior importância do Gonzaga? Bom, ele... Não foi como produtor. Era exatamente isso, como animador ali. Animava todo mundo. Eu conheci o Gonzaga, porque em Cataguases eu tinha um amigo meu, falou, você me arranja ainda não existia Cinearte. Era aquela revista para todos, né? Tinha uma sessão de cinema. Ele, nós temos um dinheiro, eu não vou dizer o nome dele, não, porque é muito, muito meu amigo, muito conhecido em Cataguases. Então demos a ele 500 mil reais. 500 mil reais naquela época, dinheiro para burro. Para ele poder publicar o retrato nosso lá, em Cataguases. Esse filme, a Primavera da Vida, foi o primeiro filme que eu fiz lá, de enredo. E nunca mais que saía. Toda semana a gente comprava para todos, todo mundo. Ah, vamos ver para todos, mas não sabe. Então eu falei com o Agenor e o Homero, que eram os diretores da FEM. Eu vou lá no Rio. Eu fui lá e procurei o Gonzaga, lá na redação do Para Todos. Eu falei com ele, contei o caso. Nós pagamos. Não saiu o retrato, não saiu coisa alguma. Ele ficou danado a vida, o Gonzaga. Eu não sabia que nós estávamos fazendo cinema em Cataguases. Ele disse, vocês não estão enganados. Eu é que pago.